E aí, galera, beleza? Começando mais um Por Dentro da Oficina, aqui em Vinhedo, aquele friozinho. Tá muito louco o tempo, né? Tá assim, há dois dias atrás, um calorão de matar. Ontem começou, vai cair uma chuvinha. Sabe quando uma chuvinha? Você tá aí na sua casa, aí relaxando na sua cama, uma chuvinha. Eu já fiz essa piadinha antes, né? Já tá sem graça já. Bom, então vamos pro que interessa. Vamos mostrar pra vocês o que interessa. Manutenção automotiva, chefe. E aí, chefe? Uma chuvinha, você curte? Tá bem. Curte ou não? Tá bem. Vamos lá, o Gideone já tá desmontando aqui o Alfa que eu mostrei pra vocês no último vídeo. Esse belíssimo carro. O radiador já foi removido. Tem vazamento pra tudo quanto é lugar. Detectamos também vazamento ali, ó, na bomba d'água, né? Vê se dá pra ver aqui o vazamento aqui, ó. Vamos ver. Olha aí, pessoal, tá vendo? Perto da bomba d'água aí, tem vazamento. Mas o dono já tinha providenciado tudo. Esse aqui é um motorzão V6, coisa linda, tá bom? Coisa linda mesmo. Vamos dar um talento, deixar ele legal, radiadorzão novo, limpar o arrefecimento. Vai ficar muito bom mesmo, tá? Aqui o Tucson, fazendo a revisãozinha básica. Para quem conhece o motor aqui? O motor do i30, galera. É o motorzão 2.0 do i30, a mesma coisa. Eu lembro, lembra lá em Vinhedo? Lá em BH. A gente deu uma geral no i30 do cara. Aí o cara cismou que a gente trocou a capa do dele. A gente tinha limpado, né? Tinha limpado tudo. E o cara reclamou da gente na internet, que a gente veio encher o saco, falou mal da gente até. Por quê? Eu mostrei pra ele, tive que provar pro cara com A mais B que a capa do carro dele era essa daqui. E aí ele pegou foto do i30 mais novo, que tem aquela capa grandona, e falou que a gente trocou, que a gente pegou a capa do motor dele. Brincadeira. Naquela época eu acho que nem tinha esse carro aqui no Brasil. Não tinha. E mesmo assim, né, cara? O cara queria rolo mesmo, o cara queria confusão. Isso aí eu não esqueço não, que eu tava lá de madrugada, tranquilo, e a puanga rolando pra todo lado. O cara sem noção mesmo, mas às vezes acontece, né? Então esse motor é o mesmo 2.0 do i30, recebeu discos Fremax, pastilhas novas, tá pronto, né? Tá no fino. O cara traz um carro pra gente pra fazer uma revisãozinha. Trocamos aqui bobina de ignição, né? As velas. Demos aqui um talento no carro. E ele vai sair daqui com um talento no farol. Tá vendo aqui o farol dele? Como é que tá, pessoal? Tá dando pra perceber aqui, ó. Uma parte brilha, outra parte tá ressecada, né? Tá com mancha. Já o farol de cá, ó, tá bem feio, né? Tá todo queimado. Eu vou usar um produtinho aqui agora, que eu comprei, para ver se realmente funciona. Vamos lá, Cotox. Capricha um pouquinho aí, isso. Começa por aqui, Cotox, ó, aqui assim, ó. Isso. Vamos ver se realmente limpa. Tem que botar uma pressãozinha. Uai! O negócio meio que deixa mais bonitinho, não deixa? Vou fazer bem no meio aqui da bagaça, aqui, para ter um... Faz aqui assim, ó, no meio aqui, faz uma bola aqui, ó. Volta aí. Tá melhorando, né, cara? Tá chamando, tá todo ressecado, mas tá chamando. Olha como é que ele vai decapando o material, vai soltando mesmo a... Ué. Como é que o negócio tá trazendo o brilho de volta? Capricha que tem mais estopa aqui. Junto com o produto, vem estopinha. Olha só, cara. Vai distribuindo ele aí. Puxando aí mais pra baixo, onde não pegou. Segura a cadeira pra mim aí. Segura a cadeira pra ele não cair aí. Tá. Quer passar no farol da cadeira também? A cadeira tá sem freio. Preciso trocar esse treco aqui, rapaz. Aqui, ó, usa novo. Usa novo, já tá saturado esse daí. Mais uma vez aqui, já pega esse aí. Ele vai ficando menos áspero também? Vai ficando liso, né? Tava todo ressecado, né? Áspero, né? Ó, barulho. Eu acho que o dono do carro vai ter estranho a hora que ele vê o carro. Fala com ele aí, chefe. Tá lento no farol, na faixa pra você. Dá outra. Aqui. E é um farol grande, né? Farolzão grande. Deixa eu ver como é que fica.
É, acaba mesmo com aquela parte áspera. Aqui tem um pouco de parte áspera, mas ele já acordou o farol, já ficou bem mais bonito. Esse é o que estava mais feio, né? Não vai fazer mágica não, né? Ah, restaurar o farol, voltar à sua glória, não, mas olha só. Que fica bem melhor, fica, né? É bem mais bonitinho. Dá uma caprichadinha nessa ponta aqui, ó. Nessa ponta. Pra ver. O produto melhora o farol, pessoal? Melhora, tá? Melhora, tal, tal, mas não é assim, ah, vai ficar novo, não, tá? Mas melhorou muito, né? Já dá um aspecto legal no carro, né? Porque às vezes o cara vai ver o carro com um farolzão assim, top, mal sabe eles que foi aplicado o produto, né? Na hora que vai vender, o cara vai pegar um carrinho usado aí, né? É isso aí. Vamos dar uma olhada geral? Vamos ver como é que ficou. Ficou bonito, né? Melhorou muito. Vamos ver o outro lado. Do lado de cá, a gente vê que o farol tá até com brilho ainda, mas ele começou a queimar aqui em cima, ó. A parte de cima aqui do farol tá bem ressecada. Passa nessa bolinha central aí. Vamos ver se some, ó, essa bolinha. E é rápido, né? A ação, né? Você encosta e já começa. Puxa aqui pra cima. Vamos ver se a gente consegue igualar isso. Ele vai dando uma mancha de sol, né? Tá cansando? Esse aqui ficou bom. Eu tô achando que você tá meio cansado, cara. Na cadeira que tá indo pra trás. Tô sentindo que você tá assim, meio que... É bom pra você fazer exercício. Você tá engordando demais, depois que você veio trabalhar com a gente. Você ganhou uns 5 quilos, fala a verdade. Só comendo bobagem aqui com a gente. Só saboreando, aqui tem comida gostosa toda hora. Aqui é top. Aí esse ficou. Ficou bom. Ficou bom, ficou. Ficou bom. Legal, tem mais um carro ali, tem um Ford Focus. Depois a gente vai fazer nele também. Ó, melhorou. Melhorou bastante. É. Querendo ou não, o produto cumpre. Cumpre aí o prometido, tá? Esse aqui não ficou muito legal, não. Esse tá meio embaçado. Mas o de lá ficou muito bom. Relógio com Paradox. Colocando ali o reloginho, comparador. Para colocar, né, esse motor em V, né? A gente vê que ele usa o mesmo sistema daqueles gabaritos que usam no Maré. Duas ferramentas para a bancada de lá e duas ferramentas para a bancada de cá. Já tá zerado? Zerado. Achou PMS? Bom, já que se você achou PMS, então as ferramentas vão casar com... Vamos ver... eu acho que vai ter que dar mais uma volta. Será que não? Tá embaixo, tá batendo? Acho que é mais uma volta. E tá cheio de marca de tinta nessas polias, mas não foi a gente que... Não fomos nós, né? Que colocamos. Mais uma voltinha, deixa eu ver se vai achar alguma coisa parecida aqui, Vitor. De acordo com o diagrama, vão ser aqui, aqui. Uhum. O terceiro aqui, no caso, o sexto, né? E o... Ah, tá. As ferramentas não batem, não batem no mesmo cilindro, não. Não, não. Uma ferramenta vai ficar aqui, outra aqui. E as duas aqui. Ó. E as duas no mesmo cilindro aqui? É, a gente tem a informação técnica aqui do doutor Iê. Ah, você tem doutor Iê, cara? Ó, oh, brincadeira. Então, por que você não falou? Aí, ó, tem doutoria online. Entendi. Nas duas, então beleza, vai bater certinho. Com certeza vai encaixar direitinho. A gente vai confirmar isso agora, pessoal. Ferramenta aí, ó. Doutor IE. Daqui a pouquinho, então, a gente mostra pra vocês a inserção das ferramentas. Ô, DG, tô querendo comprar um carro pra mim, mas o carro tá com 100 mil quilômetros. O que que eu faço? Eu achei um na agência ali por 60 mil. A maioria das vezes aqueles odômetros que o pessoal volta, né?
Vamos pegar, por exemplo, esse carro aqui, ó. 245 mil quilômetros. Olha para o estado do carro. Sente só. Olha a cor do sistema de arrefecimento do cara. Do carro do cara, né? Limpo. Limpo. Troca óleo de 10 em 10 mil quilômetros. Por que que ele pode trocar de 10 em 10 mil? É um carro que usa mais em rodovia. Uso mais tranquilo, né? Uso severo dentro de cidade. Então ele pode rodar 10 mil quilômetros numa boa. Faz a troca do óleo, completa o óleo quando ele baixa, porque é normal consumir 1 litro de óleo a cada 5 mil quilômetros. É aceitável, ainda mais um motor, com 240 mil quilômetros. Está consumindo até pouco. Está aí, ó, conservado, está inteiro, tudo funcionando. Não deu pau em nada. Só revisão normal e o cliente diz que estraga muito bieleta. É o que ele sofre. Nessa mesma pegada de conservação de carro, vamos vir aqui para o Alfa. Por que que esse Alfa também tem uma quilometragem mais alta? E o que o dono faz e consegue manter o motor tão limpo assim? Qual que é o segredo do motor estar limpo, limpinho, brilhando aqui por dentro? Sendo que esse cabeçote nunca foi desmontado. É tudo original, esse cabeçote é original. Tem abraçadeira original, né? As abraçadeiras todas originais, nunca foi removido, esse motor nunca foi aberto. Por quê que ele está limpo? Simples, outro dono exigente, troca o óleo sempre na hora certa, usa o óleo recomendado, o próprio lubrificante dá conta de manter o motor limpo. Tá vendo como é que são as coisas? O que o Gida está fazendo aqui agora? Está removendo aqui os mancais, que com certeza não estão com rosca estragada, né, Gida? Não. Não vai estar não, né? Porque eu acho que a oficina que mexeu a última vez, ele disse que a oficina é muito boa lá em BH. Não é? Tal de High Torque, lá no bairro Bonfim lá. Agora ela está no Carlos Pratos. Mas era boa. Disse uma turma lá que era boa, os meninos lá. Sangue no zóio. Foi ele que mexeu aqui da última vez. E aí o que acontece? Agora, está soltando aqui os mancais. A importância, né, de estar sempre usando o torquinho e tudo mais, porque não estragou o rosca, vai poder aproveitar os parafusos, tudo numa boa. E agora vai montar os gabaritos, né? Que são esses mancais aqui, ó. Esses tipos de mancal. Que esse aqui vai onde? Vai aqui, né? Esse é daqui? Ou não? Vai de lá pra cá. De lá pra cá. Mesmo aqui. Qual que é? 4. Vamos lá. Ah, o 4 é de lá. Esse aqui é o 4, então. Esse não, esse é o 3. Esse é o 3? Esse é o 3. Acho que é o 4, hein? Quatro. É isso mesmo? Certinho? Esse aqui é o 3. Esse é o 3. Olha só, pessoal, como é que a ferramenta encaixa como uma luva. Olha só. A ferramenta vem, ó. Encaixa bonitinho, não fica com folga nem nada. Por quê? Quem trocou a correia aqui antes, trocou direito aí, ó. Ó, ferramentinha montadinha. Ali de cima. Tudo padrão, tudo no gabarito. E aí sim, vamos travar tudo e substituir a correia. E aí, Gira, essa bomba nasce ou não nasce? Nasce, vai. Vai rolar o parto dela aqui agora. Vai rolar o parto? Vai ser parto natural? Depois de 9 meses. Vai ser o parto natural? Naturalzinho. Ô Gida, não começou a pipocar aí os exames de paternidade pra você, não? Eu não faço nada aí. Não? Como é que vai pipocar? Ah, não faço não. Não faço não. Entendi. Rapaz de família igual eu, você é doido? Água pra todo lado. É, esse fenômeno aí que eu acho interessante, Gida, é um fenômeno. Tá vendo a água saindo praticamente, se bem que esse carro tá trocando água direto, que tava... Não, mas a gente fez furo, uma, né? Limpeza, né? Ah, você fez uma limpeza, né? Foi feita a limpeza antes de tirar o radiador? Tirar o radiador. Entendi. Ele vai querer colocar água desmineralizada e tecnologia polímero. É bom que a gente vai ver por fora se a bomba d'água tá ou não tá. Com vazamento, né? Fica aquela marca escorrida ali nela. Eu lembro da minha pratinha, lembra dela? Você lembra daquela prata? Não, eu cheguei a conhecer ela, não. Ah, é? Foi antes de você entrar? Você conheceu, assim, lembra? A sua era 2.0. 2.0, impecável. E teve uma outra Alfa antes dela, não teve, não? Não, foi só aquela lá. Cheguei a conhecer nem a sua maré vermelha também, a famosa. A maré você não conheceu, não? Não conheci. Nossa, essa bomba ruim de sair, hein, cara? Não foi da minha época, não. Tem nenhum parafuso a mais aí, não, Gê? Não tem, não. Ela vai encaixada no O-ring nesse tubo. Ah, entendi. Uhum.
O Gilda tá limpando ali a superfície flangeada do bloco. Esse bloco é alumínio, Gilda? Alumínio. Um V6ão em alumínio, hein, cara? Esse carro é da década ano 2000, 98. E já eram os blocos em alumínio, né, cara? Muito à frente do tempo deles. Engraçado que a gente vê que dentro do motor não tem nada corroído. É, alumínio, né? Alumínio, o alumínio sofre muito pouco, né? Mas você vê que essa parte toda, essa sujeira toda, que tá essa ferrugem, vem de onde? Do radiador que é de ferro, né? Isso. Radiador de ferro, essa tubulação, né? Que pra estar todo cheio de ferro, não é do bloco, né? Olha só, galera, tá retirada a bomba. Mostra pro pessoal, pega a bomba pra gente mostrar pro pessoal o que aconteceu com essa bomba, gira. Aqui, galera. Ó, vazamento aqui. Esse aqui é o selo dela, né? Como se fosse uma parte de selo dela. Selo. Vazando. E aqui tava podre também, vazando, né? Vazando. E tava vazando também pelas juntas. Pra gente pode ver que ela tava toda podre. Entendi. Podre, né? Até que o rotor tá perfeito, né, cara? O rolamento também já tava zoando. Ah, é? Ah, tá. Já tava de falta de lubrificação janeiro, né? Legal. Vamos pôr uma bomba novinha. Vai ficar padrão. Vamos lá. Tá trocando. É esse tubo que vai aí no meio, né, Gido? Não vai ser substituído, né? Não. Um tubo que vai ali. Só que ele dá para tirar do outro lado, né? Ele tá bem oxidado. Já vamos falar para ele providenciar esse tubo. Aí não precisa desmontar a correia para trocar, né? Não. Só ele... tirar pelo outro lado. Até porque para remover o tubo mesmo, ele sai pela parte... Tira a bateria, ele Entendi. Vai pro lado de lá. Uhum. O tubo é comprido. Então, boa. É isso aí. Uma guarnição original. Isso. Essa aqui é uma peça que tem que tirar da outra pra vir pra cá. É. E troca essa guarnição também. Troca também. Tudo original. Trouxe tudo original pra esse carro. Tá tudo limpinho, a gente coloca tudo sequinho. Uma superfície limpa, seca, não tem que ficar passando silicone nem nada, né? Tem que ter um cuidado redobrado. Muito bem, olha só o radiador novo no lugar, em alumínio, né? No lugar do radiador de ferro que estava aí antes. Radiador com os dutos largos, né, Gito? É. Passagem de água bem, bem abertona. Isso aí com uma boa limpeza que a gente vai concluir. Reservatório novo e aditivo vai ficar lindo. Bom, o que eu vou fazer? Infelizmente eu não vou poder ver esse carro funcionando. Sabe por quê? Eu vou embarcar para BH e dar uma visitar as unidades de Belo Horizonte. Inclusive, a unidade do Barão de Melo está comemorando 2 anos de operação, é isso mesmo? 2 anos? Oh my God, 2 anos de high torque, galera. 2 anos, olha como é que passa rápido. É, 2 anos. A unidade é Barão. Começou aqui lá 2016, né? É. Ô, Cirilão, tô chegando aí. Muito bem, pessoal. Estou em Belo Horizonte, aqui na unidade da Barão Homem de Melo. Barão de Melo, 2 anos. Sabia que tá fazendo 2 anos aqui esse mês? 19. 19, 2 anos, né? 19 de setembro. Você tá aí tomando um Sprite. Um Sprite, sim? 2 anos de atividade. É a primeira unidade, né? Foi a primeira... Unidade, a primeira contrato assinado. E aí, ó. High Torque Castef já tá com a placa nova, né? Tá com a placa nova, né? A gente mudou a placa, era High Torque Tunap, mudamos para High Torque Castef. Então esse, de fato, é agora a nossa identidade, né? A gente vê que cada vez que eu venho aqui, a coisa tá melhor. Hoje nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 carros. E uma coisa que faz parte da realidade das oficinas mecânicas são carros equipados com injeção direta. Esse daqui é um Volvo que vira e mexe dá problema de injetores. Já mostrei em vídeo meu carro que trava o injetor aberto, pode inclusive quebrar o carro, né? Esse Jetta aqui também tá com as bronquinhas, mas não é injeção direta. Isso aqui é só vem para revisão, Honda é só revisão. Aqui, Audi, equipado também com injeção direta, dando BO, mas esse aqui tá
Tá bem, é um carrinho bem diferente. Tá com mangueira de jardim aqui, aquelas adaptações, aquelas coisas que dá até medo, né? Aqui, mais um outro carro equipado com injeção direta, né? Com o famoso problema na tampa de válvula, esse Citroën, com o motor THP, aquele famoso problema na tampa e o famoso problema na bomba de alta, né? Que o pessoal da Citroën me diz que já mudaram, já melhoraram isso, hoje em dia tá diferente, né? Então é a bomba de alta e a famosa tampa de válvulas, dá muito problema. Parou por aí? Não, aí nós temos mais um carro aqui fazendo revisão, mais um Jetta com injeção direta. Esse carro, onde é o calcanhar de Aquiles dele? Também dá problema de carbonização ali na onde vai o coletor, dá problema de bicos, dá problema de bomba, né? É, o combustível no Brasil é complicado. Por isso que é importante, pessoal, usar aditivo no combustível. É importante. Se você tem um carro equipado com injeção direta, vai lá na loja da Hightorque, compra uma caixa com 9, compra em quantidade, vai sair melhor, você vai aproveitar o frete e vai sair um preço legal. Tenha guardado aí na sua casa o frasquinho, quando abastecer vai lá, põe a latinha, beleza? Nunca com injeção direta eu te aconselho inclusive a colocar a lata toda, tá? Põe a lata toda e aditiva o seu combustível, tá bom? Injeção direta dando muitos problemas no Brasil por causa da qualidade do nosso combustível. E nessa pegada a gente vai fazer um treinamento específico de injeção direta logo logo lá em Vinhedo, tá? Então se você é reparador e quer uma imersão em diagnóstico, em problemas mais comuns de carros equipados com injeção direta, logo logo a gente vai ter um módulo desse com motor montado em bancada, motor em funcionamento, diagnóstico guiado, vai ser um negócio top, tá bom? É isso aí, aqui é um Kiazinho Picanto, tá aí de boaça e tudo mais. E aqui uma Saveirinho, também um motorzinho EA. Quem lembra no último vídeo que eu gravei aqui, que um dono de um carro com motor DCA teve que trocar o cabeçote, ele tava corroído, lembra? O dono do carro deixou o cabeçote aqui e deixou que o dono aqui, que o Cirilo, me desse esse cabeçote para levar lá para Vinhedo. Até pra gente poder fazer um vídeo sobre o assunto, mostrar se tem recuperação ou não, né? Falar dos motivos que causam aquele problema em questão, né? Acho que a galera vai curtir, beleza? É isso aí, galera. 2 anos de unidade da Barão de Mel. Parabéns para eles. O áudio que eu gravei antes desse take aqui saiu ruim porque pegou só o microfone da câmera. Agora sim está ativado, Bluetooth ligado, está conectado com a câmera. A gente vai continuar gravando aqui na Barão. E olha só, acabou de chegar. Cadê a tampa, galera? A tampa. A tampa está na mão, hein? A tampona? Tá ali? Traz a tampa e a mangueira. Vou mostrar para a turma de casa aqui. Aqui, filtro de ar genuíno, filtro de combustível genuíno. Aqui a bomba, né? Aqui, ó. A bomba, né? A gente tirou aqui da embalagem. Essa aqui é a bomba de alta, né? A bomba de alta. E aqui, vamos mostrar daqui, ó. Quando troca a tampa agora, tem que trocar também a mangueira, né? Se você aproveitar a mangueira, problema dá problema no engate da entrada falsa de ar aqui, né? Exatamente. Olha só como é que a tampa vem. Engate rápido. Engate rápido, né? Antiga é de abraçadeira. Peça genuína, já corrigida, já são os motores THP agora, essa tampa já é do novo motor THP. Então é tranquilo. Essa daqui, feita pra durar, viu, galera? O detalhe da mangueira, eu quero mostrar uma coisa, é um teste que eu sempre comecei a fazer há muito tempo, quando eu comecei a pegar os pau nessas bombas, né? Você pega um paquímetro aqui, ó, e mede aqui a profundidade. Aí você mede a profundidade aqui, ó, tá dando 27 aqui, ó, 27. Aí você vem aqui na mais nova, vai mudar isso, vai abaixar, ó. O paquímetro pode descer, vai ficar perto de 22, geralmente é por aí. Aí, ó, 22 a nova. Batata, galera, não tinha testado antes, tá? Pode acreditar no que eu tô falando pra vocês, ó. Aqui, ó, perto de 22, tá vendo? 22, 23. E quando você vem aqui, ó, pra antiga, aí, cadê? Aí tem que baixar mais, ó, desce mais. E aí dá os 27, tá vendo? Dá uma diferença de quase 5 milímetros aqui, tá?
entre a altura aqui, que parece ser um... Eu não sei de fato qual é a função dessa peça, não sei se ela é um regulador de pressão, porque tem uma mola interna, pode ser que seja do regulador de pressão, e por causa do cansaço dessa mola, alguma coisa que aconteça, pode ser que aumente essa distância, e aí acaba afetando o controle da pressão de alta, tá? Porque como é que funciona isso? Essa bomba de alta mecânica, ela é ligada ao comando de válvulas, né? Existe uma ligação mecânica que toca essa bomba de alta, ela recebe lá do tanque de combustível a pressão mais baixa, né? Transforma os 5, 6 bar de pressão em 40, mais de 100 bar de pressão, entendeu? Não sei, talvez essa diferença na medida tenha a ver com o problema que dá nessas bombas. Então, de repente, pega um paquímetro, faz o teste no seu. Se o seu já foi equipado com a bomba atualizada, uma bomba em bom estado, essa distância não vai estar tão grande quanto a de uma mais cansada. E a guarnição da tampa é diferente também, essa cor vermelhinha? Ó, a original também vem assim. Não. É de outra cor, né? É preto. Então eles devem ter trabalhado também o material do tipo de silicone aplicado nessa, né? Deve ter trabalhado, deve ter atualizado, né? Aqui o mais interessante é que ela vem também com os parafusos novos, pessoal. Olha, já vem fixado a tampa. Então não tem reaproveitamento de parafuso. Deve ter um outro parafuso dentro da sacolinha aí, depois dá uma olhada, né? Deve ser. Deve estar aí dentro. E aqui, ó, o detalhe da mangueira nova, que tem um aquecimento de vapor, ó. Para evitar condensação, tem um aquecedorzinho aqui, ó. Que vem a ventilação do cárter, pode dar condensação e ela aquece esses vapores para ele não entrar em forma em gotículas, né, de óleo para dentro do motor. Há um tempo atrás eu comentei que eu não teria, né, um Golf GTI ou um Jetta, esses motores. Eu já tive um, fiquei poucos meses com o carro e vendi o carro. Não compraria outro, né, uma questão de gosto mesmo, por experiência, com manutenção, sei onde são os calcanhares de Aquiles que esses carros têm, por isso eu não compraria. Ter um Jetta ou um Golf GTI, esses carros, é a mesma coisa de ter um BMW ou um Mercedes, é por isso, talvez eu não fui claro, né? A manutenção desses carros, eles não são tão robustos e a manutenção geralmente é cara. É por isso que eu não faço questão de ter um carro desses, tá bom? Ah, o carro é ruim. Não é porque é ruim, é porque tem algumas coisas que são mais frágeis e na hora de dar manutenção, um pouquinho salgada. Aqui em BH, por exemplo, o carro sofre muito com minério. Para vocês terem uma ideia, eu sempre mostro, sempre quando eu venho aqui eu tenho uma oportunidade. A bomba d'água sempre sofre, principalmente aqui, ó, sofre muito com o ataque do minério aqui na polia, na engrenagem. E acaba ela ficando afiada. Então é um ponto, começa a vazar água, tem outros problemas. E aqui, ó, olha aqui no caso dessa carcaça aqui, ó. Olha só, essa carcaça que vai a válvula termostática, que vai a bomba d'água. Por que que vaza? Olha o que acontece, pessoal, apodrece. Não houve nada bateu aqui, não aconteceu isso. Ela simplesmente apodrece o material, a carcaça. O que que agride, o que que ataca tanto esses componentes plásticos? Infelizmente, o nosso glicol, etilenoglicol, ele é nocivo a essas partes plásticas. É por isso que apodrece desse jeito e fica assim, ó. É por isso que chega e acontece esse apodrecimento do material. Acontece na Ford, acontece na Volks, acontece em outras marcas, tá? É um ataque químico que essas peças recebem, né? Acontece com BMW também, já vi, né? O Telmo lá nos Estados Unidos falou que detesta mexer com o sistema de arrefecimento do BMW por causa dessa quantidade de plástico que tem, né? E simplesmente esse tanto que começa a vazar. E adivinha por quê? Qual a relação que a gente consegue ver? A relação de ataque químico, é o que eu imagino, né? E aqui, ó, ataque também de minério, né? É um carro mais sensível, fora os problemas de bomba de injeção direta, bico injetor, né? E o preço na hora de dar manutenção. Bomba de injeção, a bomba de injeção direta, né? Bomba de combustível de alta pressão, que vai ligada aqui ao cabeçote nova, montada, devidamente torqueada. A tampa nova, devidamente montada. O pessoal vai torquear ela aqui agora. De cara a gente vê aqui, ó, na boca da turbina, esse meladinho de óleo aqui, né? Normal, vem esse vapor de óleo. É por isso que tem aquele resistorzinho lá que aquece, né? Para evitar que venha em gotículas.
E é isso aí, ó. Muito bem, galera. Tô aqui na unidade do Carlos Prates e o movimentinho tá bacana. É, a turma tá trabalhando aqui. Aqui terminando um Uno, revisão. Aqui um V6ão. Ó o V6ão aí. Ó o V6ão aí, ó. Motorzão V6 do Azira. Aqui tá a turma completa mexendo em mais um Jetta. Teve que tirar a transmissão dessa joia aí, por quê, ô Daniel? Ah, aquela flange? É. Aquela bendita? Isso. Bom, então o Jetta tá sem câmbio por causa de vazamento e aquele lá também. Aquele lá qual que é? Aquele lá é o Sonata. Sonata. Vazamento de óleo também no câmbio. Aí já tá montando de novo. Montando. Vazamentinho de óleo aqui no Jetta, a transmissão tá ali. Ó, cara, se tem uma coisa que mata do coração é ter que tirar a transmissão por causa de vazamento, né, cara? É mão de obra demais, né? Aqui tem mais Jetta. Esse daqui parece que é uma coisa mais séria. Parece que é coisa de câmbio também. Ali um Onix que vai dar um talento, vai receber aditivo high torque. Esse daqui, ó, teve que tirar a transmissão também. Aqui nessa unidade eles têm um box úmido, né, para poder dar talento no carro, né? Às vezes quando eu tenho um imóvel grande aqui, ó, sem a transmissão, ó, dói até o coração, né? Mas faz parte, carro com menos de 40 mil quilômetros rodados, pessoal, já vazando óleo aí na transmissão, né? Complicado. Bom, no mais é isso aí, ó. O Opala, pergunta se o dono consegue mexer no carro dele. Não dava mexer no carro dele, o carro dele mesmo tá aqui parado, ó. O Opalão dele tá aqui guardado, não dá pra mexer, demora, tá ali com o motor. Da última vez que eu vim aqui, o motor tá ali, ó, pintadinho, guardado com as peças, mas ele não consegue parar pra poder mexer, né? Faz parte. Beleza? Agora sim. Será que eu volto pra Vinhedo? Ou eu dou uma passadinha na Barão hoje ainda? Vamos ver. Ô, turma, tô de volta aqui na Barão, é. Depois de 1.100 quilômetros, indo aí pro interior de Minas Gerais, fui pro norte de Minas, fui para Montes Claros e depois pro interior de Montes Claros. E finalmente a Ranger encarou aí o estrada de chão, né? Era uma caminhonete Nutella e com 40 e poucos mil quilômetros ela foi batizada no chão, né? Que deve ser. Dentro da cabine não entra pó nenhum, mas aqui na parte da caçamba, essas capotas marítimas não ajudam em praticamente nada, tá cheio de pó. Quando eu dou aquele trato, daquela lavada. Então tô de volta aqui na Barão. Entregamos o Peugeotzinho também que eu tava testando. Peugeotzinho que o meu cunhado foi dirigindo, muito econômico. E aqui, ó, pra despedir da turma. O pessoal tá dando manutenção aqui nessa Palio Candy. Palio Candy com motor é torque. Ah, não. É, Palio Candy é Palio Candy da Jeep, né? O Renegade. Aqui, olha aí, você vê um jipão por fora, na hora que você vai por dentro aqui, olha o que temos aqui, um motorzinho 1.8 é torque. Eu dirigi um há pouco tempo, vou falar, mas que luta, viu, pra andar com esse negócio, que luta. Jetão, tá ficando pronto, mostrei pra vocês anteriormente. Aqui um New Fiesta, recebendo aí troca de fluido, legal. E aqui, ó, olha que legal, troca da correia dentada do motor V6 Honda. Esse aqui é um Honda Accord, motorzão V6, bonito carro, uma cor bonita. Belo carro, né? Belo carro, carro com motor potente. E é isso, mais para despedir da turma, despedindo da galera aqui em BH. E é isso aí, vamos lá, de volta para São Paulo que tem mais 600 km. Muito bem, pessoal. Estamos de volta aqui em Vinhedo. Tô só o pó da rabiola, né? O ADG já não é grandes coisas. E ainda cansado, pior ainda. Mas é o seguinte. Vim de BH para São Paulo, né? Para Vinhedo. A 90 por hora. Consegui fazer uma média de 13 km por litro. Cravadinho. De diesel. Hoje, pela manhã, fui... Em Diadema, saí de Vinhedo, fui em Diadema, voltei, consegui fazer 15 km por litro.
Lembrando, andando sempre com rotação baixa, velocidade baixa, a média deu 80 km por hora. Então, de boaça, fui tranquilo, pneu bem calibrado. Então, é aquela dica que eu quero dar para vocês. Quer economizar combustível? Vai fazer uma viagem longa? Sai mais cedo e tenta ir de boa. Você vai economizar muito combustível, tá? Foi bem legal. Depois eu vou colocar essas médias no Instagram da Hightorque. Lembrando que eu quero convidar você que acompanha o meu canal a acompanhar também o Instagram da Hightorque. A gente vai começar a sortear alguns brindes diariamente. Como é que é o sorteio? A gente entra numa publicação e quem comentou naquela publicação participa de um sorteio, chama Sorteio Gran, é um programinha que tem lá. Então a gente vai fazer isso, gravando a tela do computador, para poder trazer mais seguidores aí para o Instagram, né? De volta aqui a Vinhedo, já terminando a nossa terça-feira. A galera tá aí. E aí, Xuxa, ficou de plantão aí no carro? Hoje... Já foi para a rua fazer acerto? Já. Tá, maravilha, hein? Ó, o carro do Rodrigo, o Escort, tá praticamente pronto, né? Já foi para a rua, tá ficando pronto. Talvez a gente vai ter novidade dele até o final dessa semana, mostrar para vocês ele de fato como é que ele tá. Aqui tem um Volvo, vamos ver se a gente mostra a manutenção dele amanhã, um XC60, né? Esse aqui é o Volvão. E é isso. E ali o meu Fusquete tá ali. Turma, foi muito corrida. Eu preciso editar o vídeo para colocar para vocês, não é? Senão vocês ficam sem vídeo, tem dias que não entra vídeo. Eu fui pro interior de Minas, então encarei aí uma estrada de chão, né? Interior do interior de Minas, né? Então bastante pó, a caminhonete sentiu um pouco de pressão, costeleta, buraco, estrada de chão. Finalmente ela foi batizada depois de mais de 40 mil quilômetros, ela foi batizada no habitat que a caminhonete tem que encarar, né? Mas é isso. Então eu vou finalizar esse vídeo. Hoje, nessa minha ida de Diadema, fui numa indústria que vai fabricar o fluido de freio da Hightorque, vai ter um 5.1 e também nós talvez vamos ser uma das poucas empresas a disponibilizar o DOT 4LV, que é o baixa viscosidade, né, para carros de última geração, super modernos. Nem marcas famosas aí tem disponível aí no Brasil e a gente vai disponibilizar logo logo para vocês, tá bom? Dá um pulinho lá na nossa loja, hightorquestore.com.br, já tem uma linha de produtos legal da Hightorque, pode fazer a sua compra, comprar os seus produtos. E se você quer uma revisão no padrão dessas oficinas que você viu hoje aqui no nosso vídeo, é só entrar na descrição aqui, ó. Vai lá, ó. É hightorque.com.br/unidades, vê se tem uma pertinho de você. Estamos tomando conta, tem bastante cidade aí com Hightorque, beleza? Um abraço e até o próximo vídeo.